Praça Cívica de Goiânia, nossa equipe está aqui para mais uma reportagem, só que hoje a gente não vai mostrar o lado de fora, a gente vai para o lado de dentro do palácio. Vem comigo! Vocês estão reconhecendo o espaço aqui já? Ó, uma figurinha aqui, ó, que sempre a acompanha. Oh, que Gracinha prazer Caiado. Te receber que aqui, prazer, Manuela. Um prazer imenso te receber aqui, viu? O prazer é todo nosso, meu, de toda a equipe da Record TV Goiás, de entrar aqui, essa primeira emissora que vem aqui para conversar com a senhora. Pois é, um prazer enorme ter vocês aqui. Dona Gracinha, a gente hoje vai bater um papo, conversar com a senhora nessa semana do Dia das Mães, né? E a gente, é claro, não poderia de ouvir um pouquinho, de saber como é que é a vida dessa mãe, que é a mãe, acho que a gente pode dizer, a mais influente do Estado hoje, né? Essa mulher forte, que a cada dia se faz mais presente e que tem provocado essa admiração em toda a população, né? Como é que tem sido para a senhora? É tudo muito novo, né? Toda essa descoberta, esse dia a dia. Vamos caminhando aqui por esse jardim, pelo jardim lindo aqui do palácio. Esse é meu lugar preferido aqui, viu? É. Já vamos descobrindo algumas coisas. Isso aqui me acalma, isso aqui me dá inspiração, isso aqui é maravilhoso. Mãe de duas filhas, né? Duas filhas, a Maria e a Marcela. Duas filhas já moças, lindas, sim, né? Orgulho da mãe. A mãe é uma coisa maravilhosa. Eu acredito que ser mãe foi o maior presente da minha vida. Todas as pessoas que são mães, são filhas, sabem o que é isso. A senhora quis vir para cá no início? Não, eu queria ficar na minha casa. Mas o Ronaldo me convenceu, dizendo que institucionalmente, que era complicado. Sim. Até para a equipe de segurança que trabalha na porta de casa, para os vizinhos, e realmente aqui seria o lugar do governante. A gente sabe que a senhora sempre esteve muito atuante na vida do seu marido, do governador, só que de repente se transformar em primeira dama do Estado, tem um peso muito grande isso, né? Eu diria que tem uma responsabilidade muito grande, né? Você, quando chega a um... Ronaldo chegou governador, eu primeira dama, e o que faz a gente acreditar, e eu acredito nisso com toda a força do meu coração, é que só faz sentido se nós realmente conseguirmos apoiar o próximo, fazer de Goiás um estado melhor. Goiás é um estado pujante, eu acredito em Goiás. Quais são alguns planos e algumas necessidades que a senhora já percebeu neste momento, assim? Falando da OVG, a OVG, o nome próprio já diz, que é a Organização das Voluntárias de Goiás, mas ela havia perdido um pouco esse sentido de voluntariado. E nós mudamos o sentido da OVG para resgatar aquilo que ele realmente é, que a palavra mesmo já diz que é voluntariado. E realmente foi encantador a nossa reunião, porque as pessoas querem fazer esse trabalho, as pessoas gostam de ajudar, gostam de fazer o bem. E você vê que resgatando isso, você tem a mão estendida de todo o povo, e isso me deixa muito feliz. Eu quero saber um pouquinho, que eu tenho certeza que muita gente também quer saber um pouquinho da história da senhora. A senhora é baiana. Sou baiana. De Feira de Santana. Feira de Santana. E como é que a senhora chegou a Goiás? Casada. Eu casei em 90, conheci Ronaldo na Bahia, na época da UDR, né? A senhora, quando veio para Goiás, imaginava que um dia se tornaria primeira-dama do Estado? Jamais. Era algo muito distante, né? Totalmente. Nem passava pela cabeça. Não, até porque eu nunca imaginei casar com um político. A minha vida era completamente diferente, era trabalhando como advogada, como produtora rural. Isso foi o que eu sempre fiz, o que eu sempre acreditei que eu fosse fazer a minha vida toda, né? A primeira-dama, ela tem todo o cargo, a importância, né? O peso de primeira-dama. Só que a dona Gracinha, essa dona Gracinha que a gente tá vendo aqui, eu posso brincar que tem um lado muito meninona, né? Muita gente já deve ter visto nas redes sociais, assim. Aliás, é o que chama a atenção de muita gente. Eu acho que é bacana a gente mostrar isso, porque as pessoas, às vezes, quando, como a senhora disse, o nome palácio assusta. Sim. As pessoas, às vezes, olham de fora e pensam que tá muito distante, e não tá. A dona Gracinha deita no chão aqui do palácio. A dona Gracinha pula no pula-pula. Como que são esses momentos, assim? A senhora deixa pra lá, deixa o povo falar e resolve
se distrair? É que junto, às vezes eu vejo as pessoas brincando, interagindo, e eu sinto vontade de estar junto, aquilo me alegra, eu gosto de participar, eu gosto de brincar. Por trás da primeira dama, por trás, né, da dona Gracinha Caiado, tem aquela mulher que tem aquela vontade de se divertir, de extravasar às vezes, como qualquer um, não é? Sem dúvida nenhuma, eu estou primeira dama, é passageiro. Daqui a nem mais 4 anos, 3 anos e pouco, acabou. Mas a minha personalidade, a minha maneira de ser, de tratar as pessoas, eu como mãe, como amiga, como filha, isso nunca pode perder. Praça Cívica é a história da nossa cidade, está praticamente concentrada aqui, né? A senhora, inclusive, tem alguns projetos para ela. Sim. É, o governador já conseguiu a verba para arrumar o coreto, que ali, quando nós chegamos, era um ponto de droga, totalmente pichado. Ali também tem um prédio que está fechado, onde existia, enfim, as pessoas com maus vícios ficavam lá. Ele também já conseguiu a verba do IFAM para que recuperasse isso. E a nossa intenção realmente é fazer com que a população aproveite dessa beleza que Goiânia tem, que é a Praça Cívica, né? Tem que, isso aqui no fim de tarde é especial. Bom, e é claro que a gente não poderia vir aqui no gabinete, onde essa mulher poderosa, preciso dizer, gente, eu fiquei fã, porque é uma mulher de coração enorme, é uma esposa, é uma mãe, é uma madrasta, boa madrasta, né? Sim, sim. E mãezona de toda a equipe, só que uma mulher de pulso, uma mulher com muita opinião e uma mulher que é fundamental no governo também, né? Como é que é daqui, a hora que senta aí nessa mesa? Aí é diferente. É porque você tem que tomar certas decisões, né? E você quer sempre tomar as decisões corretas, sim, porque muitas pessoas esperam por isso. A responsabilidade não é apenas mais com você apenas e sua família. Você tem a responsabilidade com o Estado e as pessoas que precisam de você. Olha, gente, o que eu preciso dizer para concluir essa entrevista é que aquele ditado de que atrás de um grande homem existe sempre uma grande mulher, tá aqui o exemplo disso. Muito obrigada por nos receber. Eu tenho que agradecer. Imagina, eu espero que o público tenha percebido um pouquinho dessa essência do outro lado que a gente quis transmitir e foi tudo feito com muito carinho para vocês.